Carioca no Mundo, no Rio de Janeiro, e eu vou mostrar para vocês a minha cidade, a cidade maravilhosa, de um jeito muito especial. Há muito tempo que eu queria fazer um vídeo sobre o Rio de Janeiro para vocês. Afinal, depois de viajar para mais de 70 países e de publicar boa parte dessas viagens em mais de 300 vídeos aqui no YouTube, faltava mesmo eu explorar a minha cidade junto com vocês, né? O Rio de Janeiro é um desses lugares mágicos em que você encontra praias, florestas, marcos históricos e vistas absolutamente deslumbrantes em praticamente todos os lugares. Não tem como a gente não se apaixonar. Mas com tanta coisa bonita ao redor, por onde começar? A agência Blue Mar Turismo, uma das maiores do Brasil, foi quem bolou o meu roteiro. Eles são ótimos. Você pode comprar passagens com eles, reservar hotéis com benefícios excelentes e fazer todos esses roteiros que eu vou mostrar aqui hoje. Vou deixar o link da Blue Mar aqui no descritivo desse vídeo. Então vamos lá, porque tem bastante coisa pra gente ver. E a gente vai começar pelo mar. Eu tô aqui na Marina da Glória para fazer um passeio de lancha. Essa é uma lancha de 36 pés com capacidade para 10 passageiros. E ao fazer a reserva com a Blue Mar, você já pode encomendar também o serviço de bordo. Olha isso! Este é o Luiz, o nosso capitão, um cara super gente boa. A Marina da Glória fica pertinho do aeroporto Santos Dumont e daqui a lancha do Luiz sai para passeios pela Baía de Guanabara, que é onde a gente está agora, e também para o mar aberto. Hoje a gente vai fazer de tudo um pouco, começando com esse visual do Cristo Redentor e aqui pertinho, o Pão de Açúcar. Rio de Janeiro é lindo demais, né? Olha isso! A gente deu uma parada aqui para eu mostrar para vocês essa praia, que é a praia de fora. Ela fica dentro da Fortaleza de São João, na Urca. E foi aqui, bem no pé do Pão de Açúcar, que em 1º de março de 1565, Estácio de Sá fundou o Rio de Janeiro. Portanto, estamos na praia onde tudo começou. Vamos agora admirar o Morro do Pão de Açúcar de um ângulo super diferente, que a gente só pode ver daqui. Estamos na saída da Baía de Guanabara, indo na direção de Copacabana. E vocês sabem por que o Rio de Janeiro tem esse nome? Conta-se que quando os navegadores portugueses chegaram aqui pela primeira vez, em 1º de janeiro de 1502, eles acharam inicialmente que a entrada da Baía de Guanabara fosse a foz de um rio. E como era no mês de janeiro, veio o nome Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro tem 98 praias que se estendem por 80 quilômetros. E bem aqui, duas das mais famosas, a Praia do Leme e a de Copacabana. E lá no fundo, os dois irmãos e a Pedra da Gávea. Eu já contei para vocês algumas vezes, inclusive na série Minha História, que eu comecei a minha carreira no hotel Le Méridien Copacabana. E ele ficava ali, naquela torre, que hoje é ocupada pelo Hilton Copacabana Hotel. E ali o Copacabana Palace, que vocês já viram aqui no canal, né? Mesmo tendo nascido aqui, eu não me canso de apreciar as belezas dessa cidade, gente. De Copacabana, a nossa lancha avança em mar aberto rumo ao arquipélago das Ilhas Cagarras, a cerca de 5 quilômetros das areias de Ipanema. As Cagarras são um conjunto de 7 ilhas e rochedos que, em 2010, viraram uma unidade de preservação ambiental do governo federal. Elas abrigam uma rica biodiversidade, com centenas de espécies de peixes, moluscos e crustáceos, e também de aves, como fragatas, gaivotas, atobais, garças e biguais. Então, tudo isso aqui é protegido e a gente não pode desembarcar. Mas a gente pode voar, né? Vamos lá?
lugar é demais, né? E eu confesso pra vocês que bateu uma fome. E pra minha sorte, o chefe Thiago Andrade tá a bordo. Trouxe pra você um ceviche de namorado, um milho crocante e cubos de batata doce, bem fresco pro passeio. Aqui temos um wrap de frango ao curry, massa de panqueca com geleia de pimenta, blinis com sour cream e salmão gravilax, queijo feta com melancia e pesto de manjericão, e aqui a gente chama de lulipop, de queijo de cabra com uva verde e castanha. E esse aqui, com essa apresentação linda? Dentro da pitaia, é um tartar de atum com avocado. Muita coisa boa. Obrigado. Após o almoço, é hora de retornar à Baía de Guanabara e desta vez vamos na direção da cidade de Niterói. Primeiro, vamos ver a Fortaleza de Santa Cruz da Barra e, na sequência, o Museu de Arte Contemporânea de Niterói, um projeto de Oscar Niemeyer inaugurado em 1996. Depois, vamos atravessar a Bahia de volta ao Rio de Janeiro para admirar o Museu do Amanhã, um arrojado prédio do arquiteto espanhol Santiago Calatrava, com 15 mil metros quadrados. Toca o barco porque agora é a vez da Ilha Fiscal, com seu palacete neogótico verde, onde em novembro de 1889 aconteceu o famoso último baile do Império, o Baile da Ilha Fiscal. Vocês devem lembrar dos livros de história, né? E olha esse flagra, um pouso de um Airbus A319 da Latam no aeroporto Santos Dumont, de um ponto de vista mais do que privilegiado. O nosso primeiro dia de passeios termina da melhor maneira possível, com esse pôr do sol sensacional por trás das montanhas cariocas. Uau! Um brinde com a mimosa a esse pôr do sol maravilhoso e a gente está só começando. Cheers!
Estou chegando agora no Hotel Copacabana Palace. É bem cedo de manhã e eu vou contar um segredo para vocês. Quando eu estou no Rio, eu venho aqui praticamente todos os dias, porque é no Copa que eu faço academia. Vocês frequentemente me perguntam como eu faço para manter a forma, né? Está aí a resposta. Eu treino bastante, gente. E depois de malhar tanto, nada melhor que começar o dia com um café da manhã aqui na Pérola, na beira da piscina do Copa, né? Tem tanta coisa gostosa. Olha isso. Um French toast, ovos Benedict, uma panqueca com morangos e maple, uma tapioca de doce de leite, cesta de pães, omelete, que é um omelete completo que eles fazem. É delicioso, gente. Tem tomate, presunto, champignon. É uma maravilha. Um ovo pochê, frios e frutas. E o suco verde. Vamos começar o dia bem saudável, vai? Cheers! O Copa vocês já conhecem, né? Já mostrei ele aqui no canal. Aliás, o vídeo sobre esse hotel já foi visto 3 milhões de vezes. Eu tô repassando algumas imagens para vocês matarem a saudade. E ele não poderia ficar de fora de um vídeo meu sobre o Rio de Janeiro, né? Café da manhã tomado e vamos em frente porque a Wanda Blumar está passando aqui no hotel para me pegar. Gente, olha a van que a equipe da Blumar organizou para mim. É o próprio Carioca no Mundo Móvel. Que demais! Capitão, tem carro mais bacana que esse? Personalizado. Obrigado! Essa Wanda Blumar é um luxo, parece uma cabine de classe executiva. Aliás, o nosso primeiro programa do dia também vai ser incrível. Este é o Jardim Botânico do Rio de Janeiro, parque fundado em 1808 pelo príncipe regente Dom João VI, quando a família real portuguesa veio para o Brasil fugindo das tropas do imperador francês Napoleão Bonaparte. Hoje, mais de 210 anos depois, o parque tem cerca de 540 mil metros quadrados e mais de 8 mil espécies de plantas, tanto nativas do Brasil quanto de outras partes do mundo. E tudo isso aqui na zona sul do Rio, num lugar de fácil acesso e em vários pontos com vista para o Cristo Redentor. Olha isso! Esta é a Patrícia Silva, guia de turismo da Blumar, que me apresentou uma super novidade do Jardim Botânico. Esses carrinhos elétricos que levam a gente para fazer um tour de uma hora pelo parque. Eu já tinha vindo aqui antes, mas nunca com uma guia. Vamos lá porque estou animado. Estamos chegando ao Lago Frei Leandro, também conhecido como Lago das Vitórias Régias, que é uma das minhas atrações favoritas no Jardim Botânico. Estamos recebendo um presente, porque as ninféias estão floridas, dos famosos quadros do Monet. É da mesma família da Vitória Régia. A ninféia é da África e a Vitória Régia é da Amazônia, do Brasil. Que lindo, né? Lindo. A folha, quando ela está adulta, ela pode suportar peso de uma criança até 40 quilos. Ainda bem que a gente não é mais criança, né? Porque na certa eu ia tentar subir nessa Vitória Régia. Eu também. Eu sempre tive vontade de subir. Eu também. Já fez essa experiência? Não fiz, porque eu cresci e não fiz, agora já era. Senão eu posso me afundar. E olha quanto peixe! Isso, lindo! Impressionante. É quase um tubarão. É. A próxima parada é o bromeliário. As bromélias são plantas nativas das Américas, tem nos Estados Unidos, no México e praticamente no Brasil todo. Elas podem viver sobre as árvores, pedras ou no solo. E uma coisa que eu acabei de descobrir, o abacaxi é fruto de uma bromélia. Aqui tem um abacaxi de jardim, olha só! O nosso passeio continua e nós estamos nos aproximando do Jardim Japonês, criado em 1935, com 65 espécies típicas do Japão. Reformado em 1995, o espaço ganhou elementos arquitetônicos essencialmente japoneses, como essa ponte de madeira sobre o lago.
Outro destaque são as flores de lótus, e a gente pode passear pelo meio delas. Tem uma florida aqui. É uma experiência super lúdica. Passando agora por uma das aléias de palmeiras imperiais. Daqui a pouco eu falo sobre elas para vocês, porque agora nós chegamos ao coração do Jardim Botânico, o Chafariz das Musas, essa peça inglesa de ferro fundido que até 1905 ficava no bairro da Lapa. Ele tem 4 estátuas, representando a música, a poesia, a ciência e a arte. São elas as musas, fora vista para o Cristo, é claro. E aqui do lado do chafariz, mais uma obra-prima da natureza. Aqui é a sumaúma, que é uma árvore da Amazônia, e ela pode atingir 70 metros de altura. O nosso famoso compositor, músico Tom Jobim, ele adorava esse espaço aqui. Ele vinha pegar energia e inspiração para compor. Por isso aqui se chama Espaço Tom Jobim. E quem visita o Jardim Botânico tem que dar um abraço na sumaúma. Sim, é? Isso já é de praxe, todo mundo vir aqui e dar um abraço para pegar energia positiva. Para já! Estão vendo essa palmeira maravilhosa aqui na minha frente? Aqui neste local, Dom João VI plantou a primeira palmeira imperial do Jardim Botânico em 1809. Foi uma semente que ele ganhou vinda das Ilhas Maurício. Todas as outras palmeiras imperiais, que são cerca de 500 árvores espalhadas por aqui, são filhas, netas e bisnetas dessa primeira palmeira imperial, que era chamada de Palma Mater. Só que ela foi fulminada por um raio em 1972. Plantaram então uma outra palmeira, também descendente dessa primeira, no mesmo local, que hoje é chamada de Palma Filha. E para finalizar a nossa visita ao Jardim Botânico, o pau-brasil, a árvore que deu nome ao país. Na época da colonização, os portugueses logo descobriram que essa árvore produzia uma substância vermelha no seu interior que passou a ser usada para tingir tecidos, e o vermelho era uma cor considerada nobre naquela época. Aliás, Brasil vem daí, da cor de brasa do interior do pau-brasil. Olha isso! Aqui pertinho do Jardim Botânico, fica um outro parque carioca que merece ser visitado, o Parque Lage, onde a principal atração é esse palacete em estilo eclético dos anos 1920, onde viveram o industrial Henrique Lage e a sua mulher, a cantora de ópera italiana Gabriela Besanzoni, bem debaixo da encosta do Morro do Corcovado. No centro da construção, há um pátio interno com uma piscina, que antigamente era abastecida com águas cristalinas vindas de uma nascente. Hoje, o lugar abriga uma escola de artes visuais e também conta com um simpático café ao ar livre, um spot perfeito para fotos inesquecíveis. Outro lugar que eu adoro, no bairro da Gávea, é o Instituto Moreira Salles, onde estou chegando com a Patrícia agora. Um centro cultural que funciona na casa que pertenceu ao banqueiro e diplomata Walter Moreira Salles. A construção, por si só, já é uma atração. Projeto modernista de 1949 do arquiteto Olavo Redig de Campos, com paisagismo de Roberto Burle Marx, que trouxe para cá exemplares de árvores tão diversas quanto açaí e palmulato, que são essas árvores incríveis, com uma coloração super bonita no tronco. Burle Marx foi também quem desenhou esses azulejos junto ao lago, com o tema lavadeiras e peixes, e tudo isso com esse visual imbatível para o Morro Dois Irmãos. Gente, passa até um riacho por dentro da propriedade, olha isso!
Para terminar o nosso roteiro de hoje, um lugar que poucos cariocas conhecem, o Parque Penhasco Dois Irmãos, no bairro do Leblon, com essa vista deslumbrante das praias do Leblon e de Ipanema. Um lugar privilegiado para se admirar o mar. Olha lá as Ilhas Cagarras, onde nós fomos no passeio de barco. Daqui também dá para ver a Lagoa Rodrigo de Freitas, o Jockey Clube da Gávea e o Morro do Corcovado com Cristo Redentor. Vou subir o drone para esse visual ficar ainda melhor. Atenção agora, lá pro fim da faixa de areia, porque é pra lá que nós vamos. Tem uma surpresa pra vocês. O Fasano é um dos hotéis mais bonitos do Rio e também um dos meus preferidos aqui na cidade. E olha onde eu estou. Numa suíte deluxe de 120 metros quadrados de frente para a praia de Ipanema, onde eu vim me hospedar por uma noite, especialmente para mostrar para vocês. A minha reserva original era para uma suíte frente-mar e eu recebi um upgrade para essa suíte. Esse é um dos benefícios que você tem reservando através da Blumar. O hotel oferece upgrade de acordo com a disponibilidade, late check-out, early check-in e uma massagem de 50 minutos para duas pessoas no spa. E vou começar por aqui. Olha o bar de mimosa que eles prepararam para mim. Gente, que delicadeza! Curiosidade sobre a mimosa, toda a receita do coquetel, a história da mimosa. Olha quanto detalhe! Além do champanhe e do suco de laranja, tem raspas de laranja, cascas de laranja, fatias de laranja e isso é a primeira vez que eu tô vendo. Um ramo com a flor de mimosa, que foi ela que deu origem ao nome do drink. Isso é demais, gente! Tá linda, né? Um brinde a todos vocês! Cheers! E olha que torta mais linda! Essa é uma torta pazientina, um doce típico da cidade de Pádua, na Itália, que os religiosos preparavam para os peregrinos, para dar ânimo e fortalecê-los após uma longa caminhada. Portanto, é um doce para os viajantes, como nós. Esse arranjo com frutas que é tão bonito, né? Aliás, eles têm várias peças maravilhosas de cristal de Murano aqui no hotel. E um cartão da minha querida amiga Cristiana Castrupe, diretora-geral do Fasano. Ô, Cristiana, muito obrigado. Que delícia estar aqui. Eu gosto muito da decoração desse hotel. É um projeto assinado pelo designer francês Philippe Starck, com fortes influências do Rogério Fasano, que é o fundador da marca de hotéis Fasano. O Rogério trouxe para cá a madeira, o couro, esse mobiliário brasileiro, como essas poltronas assinadas pelo Sérgio Rodrigues. E bem atrás delas tem esse espelho assinado pelo Starck que chama-se Orelhas que Vêm. É uma homenagem a Salvador Dalí. Venham ver o meu quarto. Olha que lindo, gente! Aqui em cima da cama tem um outro espelho, num tamanho bem menor, Orelhas que Vêm. E mais um presente. Blumar, deixa eu abrir meu cartão e já já eu vejo o presente. Querido Jaime, é um prazer mostrar o Rio para você de uma maneira diferente. Esperamos que goste desse presente para te acompanhar pelas praias cariocas. Aproveite sua estada no Fasano com carinho, equipe Blumar. Equipe Blumar, vocês são demais! Olha só! Gente, uma bolsa de praia! Bem carioca! Adorei! Eu acho tão elegante esses
painéis de madeira. Isso aqui é pau-ferro. Atrás da cama fica essa estação de trabalho. E essas luminárias são lindas, né? De ônix. O closet dessa suíte é sensacional. Olha só o tamanho. Gente, que espetáculo. Eu vou caminhando até o fundo para vocês verem como é grande. Gente, impressionante. E para cá fica o banheiro. Olha que espetáculo. É uma verdadeira sala de banho. Tem até penteadeira. Aqui fica a banheira. Essa pia linda de ônix, super chique, né? Esse vaso maravilhoso de Murano, com essas flores, amenities do Fasano, da marca Costa Brasil. Pra cá fica o reservado e aqui o chuveiro, que é uma ducha dupla, são duas duchas. Vamos até a varanda? Esse visual de Ipanema daqui do hotel é sensacional. Hora de levar vocês para conhecer a piscina do Fasano no rooftop do hotel e apreciar o intenso colorido do pôr do sol atrás do Morro Dois Irmãos. Ah, Rio de Janeiro, você é espetacular! Vou jantar hoje no restaurante Gero, que fica no piso térreo do Fasano. O chefe Luigi Moressa me sugeriu um cardápio de delícias, começando com essa burrata com presunto de Parma, seguido de outra entrada, o carpaccio Fasano com pasta de azeitonas e pinoli. Para acompanhar, um pinot grigio do próprio Fasano. O jantar continua com essa panelinha de risoto de abóbora com camarão e o último prato que o próprio chefe Luigi me traz é um filé de atum com crosta de gergelim acompanhado de espaguete de abobrinha com tomates. Quando vocês vierem aqui, peçam esse prato. Olá, nós temos essa genoise, genovese, um chocolate meio amargo. Acabou de sair do forno, com a calda de laranja e sorvete creme. Eu vou dar para vocês a seguinte dica. Uma colherada de sorvete no meio desse bolinho quente. E pronto. Eu viveria só disso. Juro a vocês. No dia seguinte de manhã, é só atravessar a rua em frente ao hotel e adivinha o que eu vou fazer. Não existe maneira melhor de começar o dia do que essa, dando um mergulho na praia de Ipanema. O mar tá tão quentinho, tá tão gostoso. E essa área da praia, que é o arcoador, normalmente é mais tranquilo, o mar parece uma piscina. E olha a cor. É lindo demais isso daqui, gente.
I've been known for my cautious side. I know the wind that I stir is a gale. So let us just do, my love, and not stop thinking of this over. Estou de volta à Wanda Blumar, indo em direção à Barra de Guaratiba, na zona oeste do Rio, a cerca de 45 quilômetros de Ipanema. Eu estou no sítio Burler Marx, que é um lugar que eu sempre tive vontade de visitar. E a Blumar me trouxe aqui hoje, portanto, vou conhecer junto com vocês. Roberto Burler Marx foi um paisagista brasileiro famoso por ter criado os jardins do Aterro do Flamengo no Rio de Janeiro, os do Conjunto Arquitetônico da Pampulha, em Belo Horizonte, e os do Eixo Monumental, em Brasília. Falei dele para vocês há pouco, aqui nesse vídeo, quando mostrei o Instituto Moreira Salles. Além de paisagista, Burle Marx também era pintor, escultor, designer de joias, colecionador de obras de arte, desenhou cenários e figurinos para óperas, falava 6 idiomas e fez desse lugar que a gente vai explorar agora uma das mais importantes coleções botânico-paisagísticas do mundo, com cerca de 3.500 espécies de plantas tropicais. A Suzana Bezerra, que é educadora aqui do sítio Burle Marx, vai contar toda essa história pra gente. O sítio Burle Marx ele foi comprado em 1949, depois de mais de 2 anos por uma procura por um espaço em que o Burle Marx pudesse guardar a coleção botânica que ele iniciou aos 7 anos de idade. Ele começou quando era criança? Ele começou depois que ele ganhou de presente da tia uma muda de uma planta chamada Locacea cuprea, uma espécie nativa da Indonésia. E aí ele contava que ele ficou tão impressionado com a beleza da planta que ele mal conseguiu dormir. Então esse foi o início de uma grande coleção de plantas. Em 1949, então, ele comprou o sítio para poder transplantar a coleção que era feita na casa da família, numa chácara no Leme, e trouxe essa coleção aqui para a Barra de Guaratiba. O terreno, com mais de 405 mil metros quadrados, na época era uma grande plantação de frutíferas, então tudo que se vê plantado aqui hoje foi plantado pelo Burle Marx com a ajuda dos seus funcionários. Ele precisava de diferentes áreas para poder abrigar a coleção de plantas que são de diferentes ambientes. Então você tem uma área mais sombreada, mais úmida, uma área com plantas de pleno sol, as pedras para abrigar a coleção de plantas rupícolas e uma área com lago para poder abrigar a coleção de plantas aquáticas. Subidinha boa, né? Mas vale a pena. Coisa linda. E agora a gente vai visitar as edificações do sítio, né, onde encontra-se a capela, que é do século XVIII, a casa do Burle Marx, um ateliê de pintura, que é a loggia, e o salão de festas. Quando Burle Marx comprou a propriedade, essa capela estava em ruínas. Então, ele chamou o arquiteto Lúcio Costa, que era amigo dele, para reformá-la de acordo com a estética de 1681, ano da sua construção. Hoje, a Capela de Santo Antônio da Bica é aberta à comunidade, com a realização de missas, casamentos e batizados. Ao lado da capela, fica a casa onde Burle Marx morou por 21 anos, de 1973 até a sua morte, em 1994, aos 84 anos. Transformada em casa-museu, ela abriga várias obras criadas por ele, como quadros e esculturas, além de várias coleções, como esta de cristais. Na sala de música, o que chama atenção além do teto de inspiração barroca é o piano de cauda alemão Bernstein,
que pertenceu à mãe de Burle Marx. A sala das cerâmicas tem teto pintado pelo próprio Burle Marx e essa impressionante coleção de arte popular brasileira. O quarto de dormir, que pertenceu ao paisagista, foi preservado mais ou menos do jeito que ele deixou, com seus calçados embaixo da cômoda e seus óculos de grau. Aqui também fica o retrato de Burle Marx, pintado por Alberto da Veiga Guinhard. No antigo quarto de hóspedes, uma coleção de conchas, além de camisas, sapatos, gravatas, os discos que ele gostava de ouvir e as medalhas e condecorações que ele recebeu ao longo da vida. A cozinha da casa é enorme, afinal, ele também adorava cozinhar. Esse é o ateliê, também chamado de loggia, onde Burle Marx pintava seus grandes quadros. Os azulejos da parede foram desenhados por ele, assim como esses lustres feitos com frutos secos, cascas de palmeiras e cabaças. Por fim, o salão de festas ou cozinha de pedra, espaço projetado nos anos 60, mas construído apenas na década de 80. Aqui também tem azulejos desenhados por Burle Marx e essa cascata d'água que cai da laje do prédio, formando um lago junto a esse pergolado. Então, a gente chega agora à última construção do sítio, que é o ateliê casa. Uma edificação que tem um grande destaque na fachada. É essa fachada de pedras que ele trouxe de um entreposto de café que foi demolido na Praça Mauá, no centro do Rio. Depois veio a construção na parte de dentro. E essa tem um estilo mais moderno também para fazer o contraste com o estilo antigo dos arcos. O ateliê é um espaço bem maior do que aquele que nós conhecemos lá embaixo. Porque aqui, além de pintar, o Burle Marx ele queria compartilhar o conhecimento, né? Cursos de botânica e de paisagismo. O que ele acontece... chegou a realizar esses cursos? Então, quando o ateliê ficou parcialmente pronto em 94, ele já estava doente. Foi feita uma inauguração, ele nunca chegou a utilizar o espaço. E olha aqui nosso anfitrião. Vamos tirar uma foto juntos? Gostaram do sítio Burle Marx? É lindo, né? E agora eu vou aproveitar que eu tô perto de uma das minhas praias favoritas no Rio para levar vocês até lá para conhecer. Aquela ali é Grumari. Grumari é um lugar muito especial, é um verdadeiro refúgio no Rio de Janeiro. A gente está numa praia maravilhosa na frente, cercada por montanhas, por vegetação. São os segredos da cidade maravilhosa. E esse é o clássico Beach Club Grumari, um espaço super bonito e confortável, com lounges, espreguiçadeiras, serviço de bar e restaurante, e tudo isso com o pé na areia, bem de frente para o mar. Posso falar uma coisa para vocês? Ser turista nessa cidade é muito bom. Bom, é hora de comer e eu pedi uma moqueca de camarão com peixe, arroz, farofa e pirão. E vou aproveitar que estou falando dessas delícias para dar para vocês uma lista de 10 restaurantes do Rio que eu sempre frequento. O primeiro deles é o Cipriani no Copacabana Palace, uma experiência de alta gastronomia com vista para a piscina mais icônica do Rio de Janeiro. O Giuseppe Grill no Leblon reúne um ambiente lindo, um serviço impecável e a melhor carne do Rio. Este é o Posi, um restaurante muito charmoso de cozinha mediterrânea em Ipanema, onde eu vou bastante. Rancho Português, comida portuguesa de verdade. Do bolinho de bacalhau às sobremesas, tudo é delicioso. Ia, se você gosta de culinária grega, vá ao Ia em Ipanema.
um lugar descolado e animado com um quê de Mykonos que eu adoro. Ao lado do Ia fica o Pit Trattoria, uma trattoria moderna e tão badalada quanto o vizinho grego, que aliás é do mesmo proprietário. Uma das vistas mais bonitas do Rio fica no Xi'an, no rooftop do prédio anexo ao aeroporto Santos Dumont. O cardápio asiático e todo esse visual fazem do Xi'an um dos restaurantes mais espetaculares do Rio. No Gourmet tem comida japonesa, ambiente moderno, animado e com preços bastante razoáveis. Se você escolher a filial de Ipanema, é bem capaz de me encontrar por lá. A Avenida Atlântica, em Copacabana, é cheia de restaurantes para turistas, com uma única exceção, o Venga Chiringuito, um bar de tapas bem interessante e com ótimos drinks. Se você estiver na Barra da Tijuca, o Nolita, dentro do shopping Village Mall, é um ótimo restaurante de comida italiana que prepara as pizzas mais incríveis e as sobremesas mais instagramáveis que eu já vi. Que delícia! Mais um dia de sol no Rio de Janeiro e esta é a Lagoa Rodrigo de Freitas, um dos bairros mais bonitos e charmosos da cidade. Além da vista fantástica para a própria lagoa e para os morros ao seu redor, tem sempre gente praticando esportes, se exercitando ao ar livre, aproveitando esse contato com a natureza. Agora, o que muita gente que visita o Rio não sabe é que a lagoa, mesmo com toda essa tranquilidade, tem também um heliponto. Não acreditam? Vou mostrar para vocês. Estou aqui no heliponto da lagoa, mas eu não vim até aqui só para mostrar ele para vocês. Eu vou almoçar no hotel Fasano Angra dos Reis. E o melhor jeito de chegar lá é de helicóptero. Já já eu embarco num Esquilo B2. É um programa que a Blumar e a Flapper organizam juntos. Falem com eles porque eles passam todos os detalhes para vocês. E antes da gente seguir para Angra, tem uma surpresa. Vamos fazer um voo panorâmico sobre o Rio de Janeiro. Tenho certeza que vocês vão adorar. Time can never be your trusted friend or your sworn ally. No, it's the harshest mistress of all. And life is just a chain of moments spent, a thousand hellos and goodbyes. Maybe a love like ours can leave out its call. I will keep you near until the world ends and you are safe with me. Until the world ends and I will stay with you until the world ends. Depois de sobrevoar a zona sul do Rio, estamos chegando às praias da zona oeste. Além da Barra da Tijuca, vocês vão ver o Recreio dos Bandeirantes, a Prainha, Grumari e a Restinga da Marambaia, uma área militar sem visitação pública, uma imensa faixa de areia branca com o Oceano Atlântico de um lado e a Baía de Sepetiba do outro. Depois vamos sobrevoar a Ilha Grande e finalmente chegar ao Fasano Angra dos Reis. Preparem o fôlego porque lá vamos nós! We'll be right back.
Vamos lá, agora a gente vai almoçar aqui no Fazano Angra. Afinal, foi para isso que a gente saiu do Rio. E posso dizer que é um programa completamente diferente e muito legal. Você vai e volta no mesmo dia. Aliás, o dia tá lindo. Olá, senhor Drummond, seja muito Tudo bem-vindo. Tudo bem? Como é que você vai? Tudo ótimo, me chamo Lorena, sou conserje aqui do Hotel Fazenda Angra dos Reis e vim buscar o senhor para poder almoçar conosco. Oba! Vamos? Vamos sim. Combinado. Obrigado, Lorena. Disponha. O Fazano Angra dos Reis é um hotel bastante novo. Foi inaugurado em 2018. Hoje eu só vou ficar cerca de uma hora e meia por aqui. Vim só almoçar mesmo. Daqui a pouco eu retorno de helicóptero para o Rio com a Flapper. Mas eu prometo que eu volto aqui em breve, especialmente para filmar esse hotel por completo para vocês. Agora, foco no almoço que tem até cardápio especial. Olha isso! Olha, é tanta coisa gostosa que eu não sei nem por onde começar. Eu adoro esse estilo de almoço com várias coisas em cima da mesa pra gente compartilhar. Vou começar por aqui. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, deixa aí seu like, se inscreve no canal e me acompanha também no Instagram. Valeu e até a próxima!